mesa, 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 orelha, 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 orelha. Vestem, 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 vestem. Água, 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 água. Costeleta, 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 costeleta. Boa, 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 boa. Pimenta, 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 pimenta. Camisa, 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 camisa. Trabalhos, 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 trabalhos. Sala de aula, sala de aula, sala de aula, sala de aula. Mesa, mesa, orelha, orelha, vestem, vestem, água, água. Costeleta, costeleta, boa, boa, pimenta, pimenta, camisa, camisa. Trabalhos, trabalhos, sala de aula, sala de aula, placa, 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 placa. Lindo, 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 lindo. Transportar, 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 transportar. Mudança, mudança, mudança,
Mudança. Elle voit. Elle voit. Elle voit. Elle voit. Peito. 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 Jovem. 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 Ah. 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 Chantar. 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 Ferver. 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 Placa. Placa. Lindo. Lindo. Transportar. Transportar. Mudança. Mudança. Elle voit. Elle voit. Peito. Peito. Jovem. Jovem. Ah. Ah. Chantar. Chantar. Ferver. Ferver. Ótimo. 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 Elle voit. Elle voit. Elle voit. Elle voit. Doce. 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 Cantar. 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 Coelho. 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 Estômago. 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 Chapéu. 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 País. País.
país, país, pé, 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 braço, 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 ótimo, ótimo, ele voou, doce, doce. Cantar, cantar, coelho, coelho, estômago, estômago, chapéu, chapéu. País, país, pé, pé, braço, braço, chuteiras, chuteiras. Chuteiras, chuteiras, apreciar, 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 futebol, futebol. Futebol, futebol, bastante, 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 talvez, talvez. Talvez, talvez, difícil, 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 conhecer, conhecer. Conhecer, conhecer, bravo, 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 conforme, conforme. Conforme, conforme, carne de porco, carne de porco, carne de porco, carne de porco, chuteiras, chuteiras. Apreciar, apreciar, futebol,
futebol. Bastante. Bastante. Talvez. Talvez. Difícil. Difícil. Conhecer. Conhecer. Bravo. Bravo. Com fome. Com fome. Carne de porco. Carne de porco. Aprender. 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 Mandar. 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 Muito. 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 Rã. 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 Dedo do pé. Dedo do pé. Dedo do pé. Dedo do pé. Nublado. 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 Ensinar. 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 Saia. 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 Aluna. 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 Sobrinha. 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 Aprender. Aprender. Mandar. Mandar. Muito. Muito. Rã. Rã. Dedo do pé. Dedo do pé. Nublado. Nublado. Ensinar. Ensinar. Saia. Saia. Aluna. Aluna. Sobrinha. Sobrinha.
Conversa. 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 Através. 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 Obrigado. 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 Gostar. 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 Precisar. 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 Pegar. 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 Filho. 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 Pão. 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 Encontrar. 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 Início. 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 Conversa. Conversa. Através. Através. Obrigado. Obrigado. Gostar. Gostar. Precisar. Precisar. Pegar. Pegar. Filho. Filho. Pão. Pão. Encontrar. Encontrar. Início. Início. Bombeiro. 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 Tigre. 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 Mãe. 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 Manter. Manter. Manter.
manter, mau, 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 ficar de pé, ficar de pé, ficar de pé, ficar de pé, mate, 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 escrever, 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 cotovelo, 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 sempre, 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 bombeiro, bombeiro, tigre, tigre, mãe, mãe, manter, manter, mau, mau, ficar de pé, ficar de pé, mate, mate, escrever, escrever, cotovelo, cotovelo, sempre, sempre, dados, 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 leva, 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 socorro, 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 perto, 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 perna, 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 seguro, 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 feliz, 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 ódio, ódio,
Ódio. Ódio. Abrir. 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 Ombro. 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 Dados. Dados. Leva. Leva. Socorro. Socorro. Perto. Perto. Perna. Perna. Seguro. Seguro. Feliz. Feliz. Ódio. Ódio. Abrir. Abrir. Ombro. Ombro. Livro. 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 Sanduíche. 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 Tênis. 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 Amargo. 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 Ovo. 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 Sonho. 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 Aguarde. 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 Doente. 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 Joelho. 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 Crescer. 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 Livro. Livro. Sanduíche. Sanduíche. Tênis.
tênis, amargo, amargo, ovo, ovo, sonho, sonho, aguarde, aguarde, doente, doente, joelho, joelho, crescer, crescer, fácil, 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 vaca, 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 bicicleta, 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 lugar, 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 cor, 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 bonita, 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 frango, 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 pedir emprestado, pedir emprestado, pedir emprestado, pedir emprestado, de volta, de volta, de volta, de volta, dirigir, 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 fácil, fácil, vaca, vaca, bicicleta, bicicleta, lugar, lugar, cor, cor, bonita, bonita, frango, frango, pedir emprestado, pedir emprestado, de volta, de volta, dirigir, dirigir,
Escolher. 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 Saltar. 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 Castanho. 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 Baixo. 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 Pai. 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 Conjunto. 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 Cadeira. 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 Presente. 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 Passar. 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 Veja. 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 Escolher. Escolher. Saltar. Saltar. Castanho. Castanho. Baixo. Baixo. Pai. Pai. Conjunto. Conjunto. Cadeira. Cadeira. Presente. Presente. Passar. Passar. Veja. Veja. Compreendo. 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 Lápis. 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 Almoço. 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 Bolsa. Bolsa. Bolsa.
bolsa. Eu vou. Eu vou. Eu vou. Eu vou. Verifica. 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 Pobre. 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 Corpo. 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 Dormir. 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 Sozinho. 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 Compreendo. Compreendo. Lápis. Lápis. Almoço. Almoço. Bolsa. Bolsa. Eu vou. Eu vou. Verifica. Verifica. Pobre. Pobre. Corpo. Corpo. Dormir. Dormir. Sozinho. Sozinho. Puxar. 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 Gato. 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 Onze. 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 Falar. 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 Ventoso. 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 Faca. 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 Assar. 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 Cachorro. Cachorro.
cachorro, cachorro, trabalho, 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 cozinha, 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 puxar, puxar, gato, gato, onde, onde, falar, falar, ventoso, ventoso, faca, faca, assar, assar, cachorro, cachorro, trabalho, trabalho, cozinha, cozinha, fora, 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 lição, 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 alto, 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 ponto, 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 boné, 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 depois de, depois de, depois de, depois de, desculpa, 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 juntos, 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 seco, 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 relógio, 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 fora, fora, lição, lição, alto,
alto ponto ponto boné boné depois de desculpa desculpa juntos juntos seco seco relógio relógio dentista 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 fritar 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 nariz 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 sentindo-me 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 forte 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 batata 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 voleibol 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 sentar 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 barato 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 grosso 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 dentista dentista fritar fritar nariz nariz sentindo-me sentindo-me forte forte batata batata voleibol voleibol sentar sentar barato barato grosso grosso
Café da manhã. Café da manhã. Café da manhã. Café da manhã. Apagador. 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 Legal. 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 Visita. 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 Jardim zoológico. Jardim zoológico. Jardim zoológico. Jardim zoológico. Olho. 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 Osso. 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 Ambos. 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 Ter. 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 Rápido. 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 Café da manhã. Café da manhã. Apagador. Apagador. Legal. Legal. Visita. Visita. Jardim zoológico. Jardim zoológico. Olho. Olho. Osso. Osso. Ambos. Ambos. Ter. Ter. Rápido. Rápido. Terminar. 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 Salgado. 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 Vai. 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 Urso. Urso. Urso.
Curso. Colocar. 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 Enviar. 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 Senhorita. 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 Vermelho. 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 Vender. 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 Quente. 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 Terminar. Terminar. Salgado. Salgado. Vai. Vai. Urso. Urso. Colocar. Colocar. Enviar. Enviar. Senhorita. Senhorita. Vermelho. Vermelho. Vender. Vender. Quente. Quente. Mão. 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 Pagar. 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 Cozinhar. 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 Calça. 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 Estude. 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 Empurrar. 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 Novamente. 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 Azul. Azul.
azul, azul, ler, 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 cinzento, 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 mão, mão, pegar, pegar, cozinhar, cozinhar, calça, calça, estude, estude, empurrar, empurrar, novamente, novamente, azul, azul, ler, ler, cinzento, cinzento, pato, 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 responda, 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 médico, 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 segue, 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 baixa, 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 preocupação, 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 experimentar, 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 roupas, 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 triste, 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 cão, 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 pato, pato, responda, responda, médico,
médico, segue, segue, baixa, baixa, preocupação, preocupação. Experimentar, experimentar, roupas, roupas, triste, triste, cão, cão. Tia, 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 pintura, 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 pintura. Lento, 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 certo, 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 certo. Somente, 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 repousa, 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 repousa. Tesouras, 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 viver, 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 viver. Vegetal, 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 rico, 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 rico. Tia, tia, pintura, pintura, lento, lento, certo, certo. Somente, somente, repousa, repousa, tesouras, tesouras, viver, viver. Vegetal, vegetal, rico, rico,
Fique. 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 Leite. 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 Leão. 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 Morrer. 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 Pausa. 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 Sentir. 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 Agora. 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 Caloroso. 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 Sobrinho. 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 Longo. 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 Fique. Fique. Leite. Leite. Leão. Leão. Morrer. Morrer. Pausa. Pausa. Sentir. Sentir. Agora. Agora. Caloroso. Caloroso. Sobrinho. Sobrinho. Longo. Longo. Formiga. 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 Comida. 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 Carne. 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 Pergunte. Pergunte. Pergunte.
Pergunte. Atrás. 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 Grande. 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 Geleia. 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 Elefante. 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 Fraco. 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 Golfinho. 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 Formiga. Formiga. Comida. Comida. Carne. Carne. Pergunte. Pergunte. Atrás. Atrás. Grande. Grande. Geleia. Geleia. Elefante. Elefante. Fraco. Fraco. Golfinho. Golfinho. Policial. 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 Concede. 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 Nadar. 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 Nunca. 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 Antes. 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 Choro. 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 Cola. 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 Açúcar. Açúcar.
açúcar, açúcar, boca, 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 boca. Começar, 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 policial, policial, concede, concede. Nadar, nadar, nunca, nunca, antes, antes, choro, choro. Cola, cola, açúcar, açúcar, boca, boca, começar, começar. Rato, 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 tio, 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 tio. Pescoço, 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 frio, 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 frio. Família, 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 comer, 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 comer. Cavalo, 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 régua, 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 régua. Cedo, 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 quer, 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 quer. Rato, rato, tio, tio, pescoço,
pescoço, frio, frio, família, família, comer, comer. Cavalo, cavalo, régua, régua, cedo, cedo, quer, quer. Beisebol, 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 filha, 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 filha. Bebida, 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 volta, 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 volta. Contar, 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 amarelo, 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 amarelo. Escova, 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 contagem, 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 contagem. Gravata, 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 chegar, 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 chegar. Beisebol, beisebol, filha, filha, bebida, bebida, volta, volta. Contar, contar, amarelo, amarelo, escova, escova, contagem, contagem. Gravata, gravata, chegar, chegar,
usar, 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 cor, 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 porco, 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 pensar, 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 verde, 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 toque, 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 toque. Por aí, por aí, por aí, por aí, dança, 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 dança. Molhado, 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 caminhar, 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 caminhar. Usar, usar, cor, cor, porco, porco, pensar, pensar. Verde, verde, toque, toque, por aí, dança, dança. Molhado, molhado, caminhar, caminhar, giz, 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 giz. Dedo, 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 doces, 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 doces. Golpe, golpe, golpe,
Golpe. Desenhar. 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 Virar. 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 Bode. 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 Dizer. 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 Caro. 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 Velho. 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 Giz. Giz. Dedo. Dedo. Doces. Doces. Golpe. Golpe. Desenhar. Desenhar. Virar. Virar. Bode. Bode. Dizer. Dizer. Caro. Caro. Velho. Velho. Anel. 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 Peixe. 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 Velozes. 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 Juquita. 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 Dente. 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 Serpente. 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 Feio. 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 Dar. Dar.
dar, dar, esperança, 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 porta, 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 anel, anel, peixe, peixe, velozes, velozes, juquita, juquita, dente, dente, serpente, serpente, feio, feio, dar, dar, esperança, esperança, porta, porta, par, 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 sorriso, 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 ver, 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 azidar, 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 garfo, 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 entre, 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 outono, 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 polegar, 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 quando, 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 flor, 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 par, par, sorriso, sorriso, ver,
ver, azidar, azidar, garfo, garfo, entre, entre. Outono, outono, polegar, polegar, quando, quando, flor, flor. Esperar, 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 caderno, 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 caderno. Descansar, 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 amor, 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 amor. Rocha, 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 pegue, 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 pegue. Tocar, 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 amiga, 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 amiga. Cortar, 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 conhecer, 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 conhecer. Esperar, esperar, caderno, caderno, descansar, descansar, amor, amor. Rocha, rocha, pegue, pegue, tocar, tocar, amiga, amiga. Cortar, cortar, conhecer, conhecer,
Enfermeira. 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 Fino. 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 Para trás. Para trás. Para trás. Para trás. Comprar. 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 Pequeno. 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 Preto. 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 Por. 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 Arroz. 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 Exposição. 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 Mosca. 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 Enfermeira. Enfermeira. Fino. Fino. Para trás. Para trás. Comprar. Comprar. Pequeno. Pequeno. Preto. Preto. Por. Por. Arroz. Arroz. Exposição. Exposição. Mosca. Mosca. Professor. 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 Levar. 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 Sujo. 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 Convite. Convite. Convite.
convite, clima, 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 chão, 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 rir, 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 ausente, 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 faz, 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 com licença, com licença, com licença, com licença, professor, professor, lavar, lavar, sujo, sujo. Convite, convite, clima, clima, chão, chão, rir, rir. Ausente, ausente, faz, faz, com licença, faço, faço. Faço, faço, venha, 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 preencher, preencher. Preencher, preencher, mover, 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 cheio, cheio. Cheio, cheio, gritar, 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 elogio, elogio. Elogio, elogio, interruptor, interruptor,
Interruptor. Interruptor. Vejo. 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 Em. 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 Faço. Faço. Venha. Venha. Preencher. Preencher. Mover. Mover. Cheio. Cheio. Gritar. Gritar. Elogio. Elogio. Interruptor. Interruptor. Vejo. Vejo. Em. Em.